Olá, amores! O nosso vídeo hoje está começando assim, ó, gravando do celular, porque hoje nós vamos ter vlog aqui no canal. Antes da gente iniciar esse vlog, vai se inscrevendo aqui no canal, dando o teu joinha para me ajudar aqui na divulgação. Quando se inscrever, aproveita e ativa o sininho das notificações para não ficar por fora de nada que eu tô postando por aqui, tá? Vocês tanto me pediram lá pelo Instagram, aproveita, se não me segue por lá, vai seguindo, eu tô deixando minhas redes sociais aqui para vocês, tá bom? E vocês tanto pediram, Ana, grava vlog, que eu tô aqui, amores, gravando vlog pra vocês. Na verdade, o dia já acabou, eu já cheguei em casa, mas eu queria fazer a introdução desse vídeo, então eu tive que fazer agora, tá? Eu fui hoje para o Sound of Beauty. Gente, eu não sei como se pronuncia, tá bom? Porque meu inglês não tá essas coisas todas. Sound of Beauty, que é um evento de música e beleza, de várias masterclass da Sephora, que estão lá no shopping Rio Mar, com várias experiências de beleza e música pra quem se inscrever. E eu fiquei de hoje à tarde, né? Eu fui hoje à tarde já. Foi mara, gente. Segundo que o evento em si foi muito, muito bacana. Encontrei até uma fofa de vocês, Polly. Beijo, Polly. Foi um amor te encontrar. Amei você, sua filhinha fofa. E, gente, foi muito bom. O evento, ele tá acontecendo até hoje no Rio Mar, que é quando esse vídeo vai ao ar, tá? Domingo. Eu fui sábado hoje, na verdade. Enfim, fiquei confuso, né? Mas vai ter esse evento até às 10 da noite, se não me engano, no Shopping Rio Mar, até o domingo, dia 17. Então, quem ainda quiser participar, dá pra passar lá e ter várias experiências de beleza bem legais, com várias marcas que amamos. E é isso, gente. Foi mara o evento, eu amei e filmei um pouquinho pra vocês lá, o meu dia, minha tarde no evento, uma tarde no shopping. E vou mostrar um pouquinho pra vocês, já que vocês me pediram tanto vlog. Eu espero que vocês gostem. Então não deixem de comentar aqui embaixo se vocês gostam, se vocês querem mais vídeo assim. Tá bom, amores? Então é isso. Então vem acompanhar o vlog de hoje. Já tá por aqui, ó. O evento tá rolando lá embaixo já. Tô aqui com a Marcela. Dá um oi, amiga. E daqui a pouquinho é a vez da gente. A gente tá esperando porque como o evento ele é fechado, então entra de grupos em grupos, sabe? E aí a gente é das 15 horas, né? Agora são 14h53, ou seja, vamos descer, né, amiga? Porque já já a gente vai. Já é nossa vez. Então vamos com a gente, eu vou mostrar tudo pra vocês. E a gente vai procurar aqui o que tá rolando. Tá tendo um DJ ali, ele estava ali rolando música e a gente vai procurar aqui o que é que vai fazer pra poder mostrar pra vocês, tá? De me apaixonar pelo perfume J'adore da Dior, a gente ainda passou lá no stand da Shiseido e eu me apaixonei por um primer, gente, que pasmem. A gente usa por cima da make, sabe? Eu fiquei encantada e ele dá um controle na oleosidade da pele e além de tratar a pele, né, gente? Como os produtos da marca têm essa proposta de tratamento mesmo. Falamos com o Júnior, que é maquiador e tava representando a marca lá, um amor, um fofo. E a gente foi super bem atendido por ele, a gente ficou sabendo um pouquinho mais da marca mesmo, Shiseido, porque tem gente que conhece mais o pó, que é protetor solar, né? Mas tem muita coisa, uma variedade enorme de make. E depois a gente ainda teve uma experiência bem bacana com foto e filmagem de lá.
Ai, gente, eu não sei, acho que é tipo um estúdio, sabe? Eu achei muito legal, eu acho que deu pra fazer muita foto bacana lá. E eu vou soltar o dedo no Instagram, então vocês fiquem ligadas por lá, porque vai ter muita foto legal desse dia, tá? E eu vou mostrar um pouquinho também do que rolou nesse estúdio. O evento inteiro ao som da DJ Lily Scott, que tava lá. Hoje era o dia dela, né, nesse sábado. E cada dia tem um músico, enfim, um DJ diferente para animar o evento e pra noite dar o show, né? Oi, gente! Gente, aqui tá rolando som com Lily Scott agora. E é som o dia todo. Bater bem muita perna, cansadinhas, igual duas velhinhas, né, amiga? Eu 25 anos. Aham, 25 anos. Faz o quê? Mais de 5 que ela tem 25. A gente agora... a gente vai comer agora, matar quem mata a gente. E eu vou mostrar pra vocês a comidinha light, porque é fit, amiga. É super fit. Low carb. Super low carb, sem glúten, sem lactose, sem nada. Vou mostrar pra vocês. Vamos que a gente vai comer agora. Mas é zero. Olha, é low carb. Não é light e é zero. Já de Marcela. Mentira, gente. O meu é light, zero, sem lactose, sem gosto, sem nada. Potes de açaí, minha primeira e única refeição do dia, né? Porque depois disso eu não vou mais comer nada. A gente tá se despedindo, indo pra casa.
né, amiga? Rolando um pouco, talvez. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de ver aí um pouquinho do dia da gente. Espero que vocês tenham gostado e curtido aí um pouquinho do Sound of Beauty, meu Deus. Quase que não sai. E pronto, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje, ter acompanhado o dia da gente. E é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até domingo que vem, se Deus quiser. Tchau.